8 anos depois da estreia de Sin City, A Cidade do Pecado, vai chegar aos cinemas a segunda parte desse filme, que vai ser novamente estrelado pela Jessica Alba e pelo Mickey Rourke. Nós não temos ainda as imagens do Sin City 2, mas só para dar o gostinho, vamos relembrar os bastidores do primeiro Sin City, feito no ano de 2005. Frank Miller e Robert Rodriguez, que são os mesmos diretores do primeiro filme, também continuam dirigindo a continuação, o que é, no mínimo, uma garantia de qualidade e continuidade. Sin City 2 estreia nos Estados Unidos somente em outubro. Muito antes disso, agora em fevereiro, estreia no Brasil Tainá, As Origens, um filme totalmente dedicado ao público infantil que nem o próprio nome já diz, vai contar as origens da indiazinha Tainá, que já fez sucesso em dois outros longas-metragens exibidos por aqui. Vamos dar uma olhadinha no trailer, nas imagens de Tainá, As Origens. Seu nome será Tainá. A estrela da manhã. No coração da floresta amazônica, uma aventura emocionante. A indiazinha está de volta. Tainá, a origem. Flecha mandada por Tupã. Aquele que a trouxer de volta será o guerreiro escolhido para lutar contra Jurupari, espírito do mal. Ah!
atirou a flecha azul foi ela, Tainá. Não pode! Ela nem sabe atirar flecha. Quem atira flecha? A Pigawa, homem. Vovô! Taurinha, cuidado! O baleão leão! Ah! Volta aqui! É cabelo de sol. Não se aproxime de mim, canibal. Oi, indiazinha Pocahontas. Onde é que tem um toalete aqui, hein? O quê? Onde é que você faz xixi aqui? Ali. Ali? Aqui. Ali. Aqui. Ai, não! Ele não é meu namorado. Tartaruguinhas, ajuda a Tainá e pro Aganoa. Uma Tainá que você ainda não conhecia. Apresentando a indiazinha Wiranutembé como Tainá. Minha mãe é guerreira. Tainá é guerreira mauari, como sua mãe. Para! Vai, flecha azul. Tainá, a origem. Hoje em dia até macaco tem celular. Volta aqui, novinha! Onde você vai subir? Só pra ver. Deixa eu ver como é que você vai subir. Só a primeira subida. Deixa eu ver. É do... Do lado. Isso. Gostoso. Que isso? Açaí. Jura? Pensei que só tinha congelado. Bicho. Criança. Balão. Jet ski. Canoa. Chuvas torrenciais. Enfim, fazer esse filme foi, acho que, a coisa mais difícil que eu já fiz na minha vida. Mas também um dos maiores desafios e foi muito prazeroso. Porque menina quis mudar a natureza. Thank you.
eu cheguei nesse filme como diretora, já tinha uma figura muito especial, que é o Celção, que já vem desde o Tainá 1 e que me apresentou as locações. Fiquei 2 anos à procura de locações. Esse rio, ele é muito bom. É um rio estreito, mas com a água bem escura. Quando ele falou, olha, pensamos em fazer a água em alto do chão. Eu falei, nossa, é lindo, é perfeito. A oportunidade da gente estar nesse lugar, de você entrar dentro de uma floresta e poder simplesmente ficar em silêncio e ouvir, né, os sons que estão aqui em volta, é realmente indescritível isso. Cada cenário que você visita para escolher um local, puxa algum elemento que muitas vezes você não pensou anteriormente. Eu tive que desenhar a mais ou menos a posição das toras para que com 60 eu fizesse parecer uma coisa de 300. A gente tem uma parte que a gente chama da água, ou seja, a Tainá andando de canoa, Tigê andando de canoa, tudo que tem relação com a água em Alter do Chão, no Pará. A gente filmou uma boa parte da floresta no Flona, Tapajós, que é perto de Santarém. E agora a gente está filmando aqui no Amapá, mais especificamente na Ilha de Santana. Essa árvore aqui atrás, que é uma árvore incrível. Grande árvore sagrada. Tainá vai embora. Não voltar mais na aldeia. Não, Laurinha, essas formigas já estavam por aqui antes de eu fazer a casa. Tem internet? Ah, internet tem, só precisa conseguir o sinal. Olha, nós estamos aqui do lado brasileiro, a comunidade de São Francisco. Do outro lado é a comunidade europeia, a cidade de São Jorge. Vocês vão ver o Tainá 2, a Eunice, 14 anos. Nosso último dia aqui no Oiapoque. São 10 horas da manhã, nós estamos de saída para a aldeia do Manga. São 6h10 da tarde. Estamos agora atravessando o rio aqui, para ir para uma aldeia chamada Ningauzinho. Hoje, quinta-feira, dia 24, são 7 horas da manhã. Estamos chegando, depois de muitas horas de barco, na aldeia Espírito Santo. Tainá, As Origens, confirmando então, estreia no Brasil em fevereiro e tem direção da Rosane Schwartman. Falando em direção, um dos maiores diretores de toda a história do cinema é o genial italiano Michelangelo Antonioni. Você vai saber muito mais sobre esse gênio do cinema já já, depois do intervalo.